vão cobrar impostos e logo depois vão estar morando nas nossas casas. Fale mais baixo, eles vão ouvir você. Que seja, se aqueles lacrantes aparecerem aqui... Preciso dos seus olhos, amiga. Abra as asas, Sumi. Eu é que vou achar esse pente. Só esperar para ver. Deve estar por aqui em algum lugar. Acho que faltou olhar em alguns lugares. O que esses homens estão procurando? Meu pente. Quem encontrar receberá minha companhia por uma noite. Quer participar? Eu é que vou achar esse pente. Só esperar para ver. Deve estar por aqui em algum lugar. Congela o sangue. Só esperar para ver. Huh?
Eu acho que isso é seu. Parem de procurar. Achamos uma vencedora. E o meu pente? Bom, o prêmio por achar o meu pente é passar tempo comigo. Uma caminhada pela natureza ou algo mais, se nossa conversa levar a isso. Certo. Eu sigo você. Você não faz o tipo que meus caprichos imaginários atraem. Responsável, adornada e delicada. Delicada? Os outros, eles são como porretes. Sem fio e sem graça. Você é ágil, como uma faca. Você está tão carente que qualquer lenhador ou vikingur que passar vai servir? Eu já fui casada. Meu Alf morreu tem 5 invernos. Nosso casamento era perfeito. Eu não preciso de outro. Mas preciso passar o resto dos meus dias sem amor ou atenção? Acho que não. Mas e o pente? Pode ser um pente, pode ser um broche ou um bracelete. Desde que seja perdido para ser achado por uma mão amiga. Já rendeu alguma boa história? Uma vez achei que o mesmo homem tinha passado 3 vezes por mim. Levei um susto. Mas no fim eram 3 gêmeos. Se esse pente não tem algum valor para você, o que eu faço com ele? Pode ficar com ele. Para pentear o cabelo. Ou eu penteio para você se quiser. Pentear meu cabelo? Era por isso que aqueles homens estavam se trombando? Eu posso fazer mais do que pentear o seu cabelo. E encontrar e desatar cada nó do seu corpo. Se você quiser. Agradeço a oferta, mas eu não posso. Aqui está seu pente. Fique com ele. É a recompensa da minha protetora. Adeus. Vasculhe a região, Sumi. Sony, thank you.
você vê, minha amiga. Passe os olhos pela terra, minha amiga. Obrigada, senhor. Porra, Deus, continuar aqui.
Não posso continuar nesse banho gelado. O que você vê?